Oi galera, tudo bom com vocês? Hoje tô aqui com um vídeo que é como fazer um docinho da tarde. Gente, esse docinho é muito gostoso, né? Então, gente, vamos precisar de leite em pó. Vou usar esse, meu bom, que é muito gostoso. Duas bananas. Então, gente, você usa uma banana, três, a quantas bananas você quiser, tá? Do jeito que você quiser. Só quero duas bananas. Um prato e um garfo. E se você quiser, açúcar. Bom, vou botar açúcar no meio pra ficar uma delícia. Então vamos lá. Vamos cortar o leite. Ai, gente, é difícil. Essa coisa aqui, ela não coisa. Ela só mastiga. Tô conseguindo. Gente, essas. Olha, gente, vou dar uma dica pra vocês. Tá abrindo assim mesmo. Essas tesouras que você coisa pra cortar e tá cega, tipo, não coisa muito bem. Você corta bem na pontinha dela, tá? Agora eu vou botar aqui dentro da lata o leite. Ok. Então vamos começar com as bananas. Vou tapar o leite. Vamos começar a tirar a casca da banana. E, gente, tem que tirar esse negocinho, olha. Esse negocinho que tem na banana. Que é bem nojento. Oi, dona Rita. Cuidado que o mal vai te pegar. Pronto, gente. Eu já tirei esse negocinho. E essa parte de cima aqui, olha. Você pega, se tiver assim, você pega e tira essa parte. Pronto. Joga no lixo. Essa parte de baixo também você pega. Um pedacinho. E joga no lixo. E agora vamos começar, gente. Ui, vou botar mais aqui pra vocês verem. Eu vou começar a cortar minha banana, ok? Ó. Vai cortando bem fininha. Não precisa ser grossa. Gente, meu celular tá 15%. Tá no vermelho. Ai, meu Deus. Consegui cortar. Pronto, cortei uma. Olha, ficou bem pouco. Agora, se cortar outra, tipo. Um, dois, três, quatro. Tipo, se cortar outra, vai dar uns 12 também. Então, vai ficar 20. E o Beto 24. Ela é de peito. Se eu cortar a mesma que essa, né, gente? Se eu cortar, tipo, mais fino, mais grosso, vai dar. Não vai dar 24. Olha, gente, tem umas partes que tá assim. Se não sua banana tiver, corte essa parte. Porque quer dizer que não é muito gostoso, sabe? Você tem que tirar. Quer dizer que é ruimzinho. Desculpa, gente, essa zoada. É o meus irmãos brincando aqui. Então a gente vai cortar aqui e aqui o mesmo que outro, tá bom? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13,
14, 15. Deu mais do que a primeira vez, então não deu 24. Então, olha, gente, essa gostosura de banana. Que banana é uma delícia, né? Espera aí, deixa eu arrumar tudo aqui. Tá? Olha, gente, isso daqui, ó. As bananas já estão cortadas. As bananas já estão cortadas. E agora eu vou botar o leite. A minha mão tá toda peguenta de banana. É, gente, banana acontece isso. Vamos pegar um garfinho e colocar. Gente, eu vou mostrar no final, tá, gente? Vou mostrar quando tiver pronto. Vou mostrar agora não, botando. Que tá, oh, ai, meu Deus. Olha que gostosura, meu Deus. Meu Deus. Que gostosura. Bota mais um pouquinho, mais um pouquinho, mais um pouquinho e pronto. Então, como eu disse, se você quiser botar açúcar, um pouquinho de açúcar em cima, você bota. Então, eu vou botar. Gente, o meu açúcar não é o cristal, é aquele preto. Esse daqui. Nada não, qualquer um, fica gostoso. Sem dar açúcar, tudo bem. Olha, gente, chega a ficar uma cor bem diferente quando não é o cristal, olha. Leite com esse açúcar. Fica, tipo, pretinho em cima, marronzinho. Embaixo fica branco. Fica bem. Olha, gente, vou mostrar pra vocês. Vou mostrar pra vocês. Mas eu queria botar o dedo na minha comidinha, olha. Ele já comeu? Olha como tá. Que delícia, né, gente? Então, vamos comer. Eu vou provar pra ver se tá bom. Gente, eu já comi várias vezes. Sai. Olha. Então foi esse o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o like. Porque quando, tipo, tiver frutas na sua casa, banana, uma das melhores frutas. Então você pega, faz isso. É o seu lanchinho da tarde, querido. Ou se não, não tem aquelas bananas compridas? Essa daqui é prata. Tem as compridas. Comprida pra assar. Então você assa. Também pode ser esse lanchinho da tarde. Você assa e bota a paçoca por cima. Fica uma delícia. Beijão pra todos.